de bengala, debandar. Mandou me chamar, senhor? Sim, senhor Robbins. Descanse. Quero que vá receber o trem de Pessahawa. O tenente William Storm, que substituirá Shannon, chegará nele. Um bom trabalho espera. Não será fácil substituir Shannon. Não tenho ilusão que seja como Shannon. Nem eu tampouco. Sei como o admiro, mas não temos que comparar. Não seria justo. Cada um tem sua personalidade. E pelo que vejo, o senhor Storm tem mais personalidade que a maioria. Por que diz isso? Porque a sua carreira é relativamente curta, embora tenha percorrido nesse tempo todas as possessões do Império Britânico. Voluntariamente ou à força? A sua folha de serviço é excelente. Mas parece que ele tem a qualidade de envolver-se sempre em assuntos não militares, poderia-se dizer. Parece que estou compreendendo, senhor. O trem chegará dentro de 2 horas. Isso é tudo. Sim, senhor. Rhodes, não o julgue antes de conhecê-lo. Perdão, senhor. É meu sangue de canadense impulsivo. Viu o homem a quem pertence esta bagagem? Refere-se ao Sr. Stone? Ele mesmo. Ele ficou esperando aqui 10 minutos. E pediu que informasse a quem viesse buscá-lo que a pontualidade é uma virtude. E que ele não iria ficar parado debaixo do sol só por ser virtuoso. Ah, compreendo. Por casualidade, ele não fez o favor de dizer para onde ia. Disse que iria para onde as sombras são mais frescas e a música mais doce. Disse isso? Sim. São suas próprias palavras, senhor. Obrigado. Storm? Sim. Sou Rhodes, do 77 de Lanceiros. Coincidência, é também meu regimento. Ótimo que o senhor já pense assim. Muitos homens demoram mais para sentir que...